O Thiago tem um negócio mental, ele não vai ter que mudar essa geração, porque já tem o Márcio Cabeça que está acompanhando desde a primeira etapa o campeonato maravilhoso, então vai mudar a geração ali o Thiago. O Thiago chegou em cima da hora também, ele não conseguiu treinar o Thiago, já veio o classificatório e já veio bem. Hein? Rapaz, sem treino já. Aí tá chorando o Thiago. Entrou bem, veio com o mergulho lá embaixo. Próximo quem que é? Não foi o meu Fernando Luiz Antônio? Depois do Luiz Antônio já tem mais alguém pra gente chamar aí. Luiz Antônio, Jantão. Thiago que era filho do olho, já tem outro na casa o Thiago. Finalizando a sua participação aí, o Thiago, o Janjão já está posicionado lá com o seu Chevette, o Braulio Janjão. Beleza, encerrando a participação. Agora, ó. Rapaz, vai dar pra lá e ser humano, hein? Que pena, ser um pouquinho engraçado ali. Boa passagem do Juan, hein? Muito boa passagem do Juan. Deixa o corpo aí, Jair. Já aconteceu com a minha reserva aí pra ficar mesmo jeito, mas... Cadê o Pantelis? Vamos lá, Pantelis, posicionamento no start aqui.